In the name of Jesus, jump up from there and start right. Jesus Christ is Lord! I gotta thank you, Father. Be glad that I'm here. Cease existing. We got that! No dia 25 de maio de 1847, nasce John Alexander Dewey, um dos primeiros evangelistas de cura daquela época. Já fazia centenas de anos que não se falava em cura divina em todo o mundo. Então Deus usou John Alexander Dewey para dar início nesse grande mover. Bom, ele era escocês, mas morou um tempo na Austrália e depois viajou para os Estados Unidos, onde ele fundou algumas salas de cura e depois o Tabernáculo de Sião, onde as paredes eram abarrotadas de aparelhos ortopédicos de pessoas que foram curadas. Um dos maiores legados de Alexander Dewey não são os seus ensinos, mas sim por ele ter ensinado, ativado futuros ministros de Deus que eles deveriam fluir nos dons espirituais, que os dons espirituais eram para todos e que devia ser restaurado os valores da igreja primitiva. Sem dúvida, esse é o maior legado de John Alexander Dewey. Vários homens de Deus foram influenciados por ele, como também milhares de outros seguidores que não são famosos, mas que com certeza incendiaram a sua família, as suas casas, os seus colegas de trabalho ou na escola e universidade. Sem dúvida, é a primeira peça-chave que surgiu no século XIX, dizendo que os dons do Espírito Santo deveriam ser restaurados e que os valores da Igreja de Atos não deviam ter acabado. Era um defensor assíduo da cura divina. Mas, no final de sua vida, ele começou com alguns ensinos muito duvidosos e começou a ser acusado de diversas fraudes naquela época. Ele chegou a usar vestes sacerdotais e dizer que ele era o Elias que a Bíblia fala que havia de vir. Bom, por que que eu destaquei ele como um dos heróis da fé se ele cometeu tamanha heresia e se desviou a tal ponto? Porque não podemos negar aquilo de bom que ele fez, ativando uma geração para viver no sobrenatural. E também os erros dele, registrados na história, são para que nós hoje não venhamos a cometer esses erros. Ou seja, é muito ruim que pessoas cometam erros, principalmente pessoas que são referência. Mas os erros dos outros não são para ser apontados, mas para que nós venhamos a aprender com os erros deles, para não cometer. Bom, esse é um pequeno resumo da história de John Alexander Dewey. E você pode pesquisar mais a respeito. E eu tenho certeza que esse vídeo te abençoou bastante. Seja incendiado e que o legado de ativação de dons espirituais e dos valores da Igreja de Atos foram ensinados por John Alexander Dewey, vem te incendiar e te inspirar a ativar essa geração para obras maiores. Deus te abençoe.